Olá, boa tarde. O boletim informativo desta quarta-feira, 17 de junho, já está no ar. Depois da operação Queijo Compensado realizada ontem pelo Ministério Público, todo o queijo comercializado pela Laticínios Progresso de 3 de maio e Ivoti vai ser recolhido das prateleiras. Conforme a Secretaria de Saúde do Estado, a determinação judicial foi comunicada ontem às coordenadorias regionais da Vigilância em Saúde e aos municípios. A previsão é de que toda a produção da empresa seja retirada e inutilizada até o final de semana. O levantamento aponta que 72 estabelecimentos comercializavam os laticínios. Ontem, a Operação Queijo Compensado do Ministério Público revelou que a Progresso utilizava leite rejeitado pela indústria para fabricar queijo por pelo menos 4 anos. Amido de milho era adicionado ao produto para mascarar a adição de água, provocando forte odor e acelerando o surgimento de mofo. Na gravação, o dono da empresa, Volney Fritz, desconversa ao ser questionado por um cliente. Que o leite rejeitado pela indústria, ele não era informado ao Ministério Público nem ao Ministério da Agricultura se algum problema existia. Ele era sorrateiramente, dissimuladamente enviado para a queijaria. Mas o que se pode observar, o que se observou na investigação é que a adição de amido de milho e de água não impõe nenhum risco à saúde, mas altera o valor nutricional do produto. 3 pessoas foram presas preventivamente, incluindo Volney. Os estudantes que querem concorrer a uma bolsa do programa Universidade para Todos, o ProUni, podem se inscrever pela internet até amanhã. Nesta edição, o ProUni oferta 116 mil bolsas integrais e parciais em 856 instituições privadas de ensino superior. Só no Rio Grande do Sul, são ofertadas mais de 8 mil bolsas. Para se inscrever, o candidato deve ter feito a prova do Enem de 2014 e obtido no mínimo 450 pontos na média das notas. Além disso, não pode ter tirado nota zero na redação. O candidato tem que informar o número de inscrição e a senha usados no Enem. O resultado da primeira chamada será divulgado no dia 22. Mais informações podem ser obtidas no site enem.inep.gov.br. A incubadora de economia solidária da Fevale promove uma edição especial da Feira de Economia Solidária. Paralela ao evento do Salão de Extensão, que ocorre na mesma data, a feira trouxe à rua coberta do Campus 2 alimentos e produtos variados de artesanato, desde patchwork até decorações MDF. Em uma ação inovadora da incubadora de economia solidária, biscoitos personalizados com o nome da Fevale foram distribuídos aos expositores. Aqui no Campus 2, a feira acontece hoje até às 5h30 da tarde. E amanhã é dia do Campus 1, das 6 da tarde até às 10h15 da noite. E o boletim informativo fica por aqui. Outras informações sobre Novo Hamburgo e região você confere logo mais às 6h30 da noite no TV Fevale Notícias. Até mais!